Vamos conversar com o delegado Jair Lima Paiva, ele que é superintendente de Polícia Civil do interior. Doutor Jair, qual a estratégia que vai ser montada pela Polícia Civil nesse final de semana no que diz respeito ao Bacabal Folia? Olha, já conversei com o delegado regional de Bacabal, doutor Alessandro, com o delegado de São Mateus, doutor Amorim, que também vai participar lá do trabalho. Além do plantão ordinário que nós temos no final de semana, vai ser reforçado com mais delegados e mais escrivães. Além disso, nós estamos deslocando a equipe de Caxias, de investigadores e escrivães, para apoiar na lavratura dos procedimentos lá em Bacabal. Conversei com o senhor secretário de Segurança ontem, ele já garantiu a ida do GTA para apoiar as ações preventivas e também repressivas, se houver, né? E a Polícia Militar, segundo eu soube, vai encaminhar um reforço aqui de São Luís, dentre quais a cavalaria está indo para lá também. Bom, e o trabalho da Polícia Civil na vaquejada de Barreirinhas, que deve acontecer agora no dia 20? A exemplo dos anos passados, nós estamos encaminhando a equipe daqui da capital, aqui da superintendência, para apoiar lá o delegado e o efetivo local. Haja vista que é uma festa tradicional e que é uma semana de festa. Começa domingo agora e termina no outro domingo. É bem frequentado, é evento, vem pessoas até de outros estados, e que a gente precisa dar esse suporte e segurança lá para quem frequenta a cidade e para os moradores da própria comunidade. Qual outro evento que acontecerá aí nesse mês? Nós temos também agora a vaquejada paraibana, a vaquejada tradicional. Começa agora no outro final de semana, quinta, sexta, sábado e domingo. Né? É um evento também de renome, que vários competidores de outros estados estão vindo, pessoas da região se reúnem, familiares que moram fora vêm para a cidade, então a gente tem assim, um inchaço populacional lá, transitório, e que a gente está encaminhando também um reforço de policiais daqui da capital para poder apoiar o delegado e a equipe local. Superintendente, eu queria que o senhor falasse agora a respeito dos trabalhos da Superintendência em Polícia Civil do interior, em todo o estado, sobretudo no que diz respeito ao combate da criminalidade no interior do estado. Olha, nós temos uma pasta muito grande, são 213 municípios. E a superintendência não trabalha só, ela trabalha em conjunto com os delegados dos municípios, os regionais, os distritais, os municipais. E a gente tem feito uma integração muito forte com eles e tem desenvolvido ações conjuntas, né? Especificamente no tráfico de drogas, que a gente entende que é o vetor de toda a criminalidade, que é o tráfico de drogas. Então, são várias operações que nós fizemos agora recente, Vargem Grande, fizemos Barreirinha já esse ano, e a gente tem continuidade. Ao longo disso, a gente tem equipes no interior, hoje mesmo nós temos equipes na Baixada mais uma vez, fazendo prisões em apoio aos efetivos locais. Ontem nós fizemos uma prisão em Bacuri, juntamente com o delegado de Bacuri e de Cururupu. Já hoje mais uma prisão em Cururupu, e a equipe permanece na região em busca desses foragidos que estão lá tentando recapturá-los. O senhor tem os nomes desses que foram presos aí ontem? Tenho em relatório, não está comigo agora aqui, mas eu tenho os nomes todos deles. Né? Ontem foi um atrocida lá de Bacuri que estava foragido. Ele estava preso, fugiu da delegacia, e isso gerou uma comoção muito forte no município. E as equipes se reuniram ontem, de Cururupu, Bacuri, e a equipe daqui da superintendência efetuar a prisão dele. E hoje pela manhã, mais um foragido, queimado de prisão preventiva em Cururupu, assaltante, foi preso também. Então a gente está nessas ações pontuais para também dar um pouco de sossego nessas cidades. As investigações mais importantes que estão sendo feitas agora esse período? Olha, assim, eu posso falar bem por cima, né, que são investigações sigilosas, mas a gente sempre foca na questão do tráfico de drogas. Né? Então, o tráfico de drogas a gente foca bastante nessas investigações, mas também tem aquelas investigações que são aqueles inquéritos, aqueles crimes de maior repercussão. Por exemplo, agora mesmo nós estamos fazendo um trabalho na região de Açailândia e Buriticupu, do crime que houve e vitimou um empresário lá há mais de anos. Foi o empresário Renato, proprietário de um posto de combustível. Nós temos a equipe da superintendência que está fazendo essa investigação, esse inquérito. Nós temos uma outra equipe que está fazendo a investigação em Sítio Novo. Um jovem que foi levado para o destacamento e teria desaparecido.
né? Então nós estamos também com esse inquérito feito aqui pela Superintendência de Polícia do Interior. Conversamos então com o Dr. Jair Paiva, ele que é Superintendente de Polícia Civil do Interior do Estado. Da Secretaria de Segurança do Estado do Maranhão, para o SJ Notícias, informou Stênio Johnny.